dançou? Você dançou? Tira uma foto com ela, com a sua amiga, sua parceira. Amarra. Gui, vai tirar uma foto do Rafa. Tá, só mais uma pedinha e a gente vai brincar lá no parquinho. Não quero. Segura, Gui, junto com o Rafa, bichinho. Você não vai voar. Amarra no pulso pra não voar. Eu vou amarrar pra você, tá? Não! Bexiga, tá escrito bem completo. Deixa eu falar uma coisa pra você. Você vai ganhar um presente do Spider. Você dançou lindo. Parabéns. Parabéns, viu? Muito lindo! Toca aqui! Toca aqui! Tinha que eu toque sozinho! Toca aqui! Toca aqui! Gente, que eu toque sozinho! Ah, mamãe, não te enganou! Toca aqui! Parabéns, viu? Você foi ótimo! Dá um punch! Você dançou? É a Clarice? Qual o nome? Daniele? Como? Qual é o nome? Luísa. Ah, Luísa. Tira a bexiga da cara. Tira a bexiga da frente.